Tudo bom? Bom, hoje eu estou aqui para um especial Volta às Aulas. Muitas mamães não podem comprar um caderno como a gente sempre sonhou, né? E eu, quando era criança, minha mãe não podia comprar um caderno que eu queria, aquele caderno lindo, maravilhoso, de capa dura, cheio, todo cor-de-rosa, e a minha mãe não podia, que ela falava que era muito caro e tal. Então eu sempre tive a prática de customizar os meus cadernos. Hoje eu estou aqui com um caderno. E eu vou customizar eles para você, mostrando como vocês podem fazer também para customizar o caderno de vocês e ter um ano maravilhoso. Então não fiquem tristes se a mamãe de vocês não pôde comprar um caderno dos seus sonhos, mas você vai poder deixar ele hoje aqui comigo, como sempre quis, tá bom? Então vem comigo. Para começar, escolhi algumas figuras e imprimi, mas você também pode escolher algumas figuras em revistas ou fotos, conforme a proposta que você quer para o seu caderno. Cortei as figuras ao meu gosto, algumas eu deixei borda e outras não. Escolhi como fundo um papel cor-de-rosa chamequinho. Depois eu vou passar a cola bastão e colar o fundo na capa. Vou pegar as figuras e distribuí-las como eu quero. Depois eu vou pegar uma cola bastão e colar no papel. E em seguida, para dar um acabamento melhor, vou pegar um papel contact e passar por cima, sempre com uma régua para não fazer bolha. No verso do caderno, coloquei uma folha rosa só para dar um acabamento legal. E daí o meu caderno ficou pronto e agora eu posso circular com ele para lá e para cá. Então é isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até os próximos vídeos.